salão, tudo bem, com esta comunidade e que toca, diríamos, toda a ilha e toca toda a nossa diocese, porque é um santo muito querido, todo o povo dos Açores, da nossa igreja local. No início desta Assembleia, com alegria de estar convosco, com o convite do nosso querido amigo, um amigo, o Padre Doutor Diniz, quero saudar todo o povo de Deus que faz parte desta comunidade de Santo António, também tu, as comunidades que estão entregues ao Sparco, saudar o povo de Deus, as pessoas, a comunidade cristã que vive aqui, na alegria da paz, a igreja das pessoas, a igreja das famílias, a igreja dos seus vós, saudar todos vós, a saúde daqueles que são representantes do povo, as autoridades, as autoridades que estão aqui presentes neste dia de festa, que é a Filarmónica, que está ligada ao Santo António. Ora, por último, saudar também o vosso parque, o querido amigo, o Padre Doutor Diniz, e também aqui o nosso Padre João Jovem. Assim, todos unidos na alegria e na paz, sob a invocação ao Pão de Santo Santo Antão, vamos por Cristo, o Pai do Céu, a força do Espírito Santo, celebrar a Eucaristia, dar louvor a Deus pela sua santidade, receber todos os benefícios que esta celebração nos vai trazer. Deus o tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. O Senhor é a minha herança.
ao dia mau, e perseverar firmes, superando todas as provas. Orai em todo o tempo, movidos pelo Espírito Santo, com toda a espécie de orações e súplicas. Perseverai nas vossas vigílias, com preces por todos os cristãos. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Espírito Santo. Amém. E de paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.